Fala, guys, beleza? Terminei agora a gravação do Vigilante 82, que vai pro Facebook. Isso é, se já não foi. E bora lá, cara, pra reta final aí de Urban Rain. É meia-noite, isso aí já não posso falar mais alto. Ô, cara. Eu não vou poder pistolar, né? Não posso mais pistolar. Lin Fong? Hey. What are you doing here? Get the hell out. Hey, sis. Don't you ever wonder how our father died? What? Oh, come on. He was old and weak. Survival of the fittest. Simple, really. Believe me, this hurts me too. But I have my orders. Say hello to our father for me. É, guys. O negócio tá ficando intenso, hein? Ah, Gola, você tava com saudade, né? Se ferrar, vai. Toma, tá. Começou. Isso. Caralho. Bola em lixo. Ah, seu corno lazarento. Velho, defende o cara. Toma. Ah, velho, que mentira. Era esse. Valeu. Carai, que rapelação, hein? Ah, esqueci que ele tava com essa merda desse poderzinho roxo. Ah, mano, na moral, velho. Todo vídeo que esse cara aparece é esta porra. Ah, o cara defende tudo. Bring it.
Ah, se fode aí o Golem, otário. Seu merda. Ele não solta esse machado, né? Valeu. Otário. Não tô acreditando. Seu merda. Tá. Esse merda. Esse bosta. Duas bichas com poderzinho roxo. Na cara, vai perder dente, filha da puta. Joguei a espada dela pra ela, que ela é boa com espada. Bom, querendo ou não, o Ling Fong acabou me salvando, né? Agora você tá muito fodido. Agora você vai sofrer tanto, cara. Eu sei suas mandingas, seu bosta. Vem, vem. Se fudeu, seu merda, seu viado. Pô, câmera, por que que tá acabando a bateria de novo, hein? Ah, esqueci do save reserva.
Vou fazer um agora. Se der alguma merda, eu volto. Né? My brother, Lin Fong. Vamos ver, né? Eu acho que eu devia ter pego a chinesa mesmo. Ah, mas o Chris tá saindo bem. O cara libra. Mira, filha da p. Vai. Se fuder, seus merda. Oh, vida. Matar CS que você não, seu merda. Ah, é pra ser assim, então toma. Nossa. Já era, meu irmão, você tá morto. Otário. Looks like they've heard the commotion and sent out. Ah, mas é com ela. Que eu acho que ela deve vir com a espada. E veio. Espada é melhor, filha. Aliás, ela é melhor. É uma espada. Banda de filho da puta. Filho da puta, mataram ela.
Que merda, velho. Que merda. Eu não ia perder essa oportunidade, seu corno piranha lazarento. Esse especial dela arranca pra caralho, mano. Lazarento. Lixo. Parabéns. Cadê? Vai não. Era isso que eu queria, segurar para ela fatiar. Nossa. A inteligência artificial jogando com ela tá se saindo melhor ainda. Assim que se faz. Não lembro dessa missão, mas vou levar ela só pra garantir. Beleza, com espada de novo. Véi, olha o dano que essa espada causa, velho. É, se eu não ficava rápido nessa porra também? Sério mesmo que os caras acham que ia me derrotar? Tá vendo só? Quando eu perco a paciência é assim. We finally made it to their land. Here come more of them to greet us. It's too bad there isn't a better way for us to exchange pleasantries. But then again, this is a matter of life and death for both parties. If we breach their perimeter, they'll probably have to take responsibility and face the consequences. I don't even want to know what those are. Ai, ai.
Pô, essa mulher é incrível, cara. Linda. Incrível. Valeu, cara. É assim mesmo. Se fudeu. Vocês não gostam de usar espada, então? Vocês não gostam de ficar rapelando essa porra, então? Então, não é bom ficar rapelando? Mas agora. Agora vou jogar com o Glenn. Agora a porra vai ficar bem séria, que eu lembro dessa missão. Matar esse arrombado aí. Boa, garoto. Te fudeu. Se fode aí, irmão. Caralho, velho, a vida que arrancou dele. Mas não vai ficar assim, não. Derrota vocês dois, ó. Caralho, que mentira, velho. Porra, não era pra fazer isso não. De novo. Ai, filha da puta, fica parado. Se fuder na pau. Thank you.
tempo de soltar especial, não soltou. Se fode aí, otário. Bateria, dura só mais um pouquinho, por favor. Valeu. Vai, tamo quase. Esse de merda já foi. Boa, garoto. Boa, Brad. Mais duas missãozinhas. Vai que dá, guys. Vai que dá. Tô até tremendo, velho. Fazer ele soltar essa porra dessa espada. Otário. Na cara. Que? Ah, mano. Ah, mano. Como é que pode um negócio desse? Que? Que porra de golpe foi esse? Velho viado do caralho, velho. Velho. Defende, Brad, porra. Caraca, velho, como é que pode isso, cara? Aí, soltou. Botão, filha da puta! Quase que saiu aqui. Caralho, velho do céu. Se aprender na cabeça. Velho.
otário. Não é possível, cara. Velho filho de uma... Seu merda. Errou! Ah, eu errei. Pariu, hein? Otário. Mas pessoal não acertou nele. Um velho. Essa porra desse velho. Olha a vida que eu perdi. Caralho, mano. Tenho que rir de uma porra dessa, velho. Eu vou deixar a frase aí do filósofo brasileiro João Paulo pra vocês. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. É daqui pra pior, meu irmão. É triste, mas é a vida. Pera aí. Caralho, velho. Ah, mano. O Brad também não quer defender? Parece que gosta de apanhar.
Meu Deus do céu, cara. Filho de uma puta. Caralho, velho. Que filho da puta. Eu vou passar a gravar de manhã, porque daí eu vou poder xingar. Adivinha o que, que aconteceu? Botão da manete sair. É, porque não tá difícil o suficiente, né? Precisava mais desse desafio. Brad, você tá demitido. Vai embora. Será que agora vai? Eu tenho certeza que não. Chupa! Vai que dá tempo, velho. Vai que dá tempo. Aguenta só mais um pouco, por favor. Sei, eu deixei a câmera carregando e ela fica fazendo essas graças. Tá, vai. Tá. Liberei os motherfucker novo. Acredite. So, you're the guy I've been hearing so much about. I've actually called you here to, shall we say, recruit your services. You want me to replace your dogs? Very perceptive. Brawn and brains. This should be right up your alley. Not interested. Aren't you worried that I might go public with our little secret? Even if you did, it'd be your word against mine. I see. You're right. And this piece of paper with your signature on it probably won't prove anything. Maybe I can put it up for sale on the internet. You lousy piece of scum. I don't know where you got that from, but you're gonna hand that over now! Tomar no cu. Your reputation's well deserved. That's why I don't make any friends. Huh? But this is how I do my job. Man, there's something weird in here. The whole hood's buzzing. Yo, you think the war's starting again? Aw, oh, man. It's over. E chegamos ao fim dessa incrível série, né? Como deu pra ver, o Brad, ele conseguiu uma evidência de que o prefeito estava envolvido nas maracutaia toda, que estava aterrorizando a cidade aí, né? E ele também foi derrotado, foi bem mais fácil que o velho. E finalmente aí a cidade começou a perceber que ia ter alguns dias de paz, né?
E... sensacional, velho. Eu adoro esse jogo. Vou falar antes que a bateria da câmera acabe. As segundas-feiras eu vou trazer um gameplay do Urban Rage, no modo free. Eu vou poder jogar com qualquer personagem. Jogar com capoeirista, com a mulher do Kung Fu. E tem mais coisa pra abrir ainda, eu vou abrir aqui com vocês. Eu vou abrir tudo. Ó, a malícia, hein? E... dia de semana agora eu devo trazer Siphon Filter ou a Little Mad Deer, que eu tenho que trazer também, um jogo indie que eu tava gostando muito, mas falta de internet, embolou tudo, enfim, voltou do recesso, tem coisa pra fazer fora do YouTube. Beleza, guys? E é isso, espero que vocês tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo. Se você não é seguidor da fanpage, segue lá que tem um conteúdo bem bacana lá. Tô postando umas gameplays lá. Muitas vezes lá eu tô postando trailer de jogos que eu vou trazer aqui também. Beleza? É isso, guys. Falou!